मनी पाग ओम मनी पद्मे, मैम मनी पाद मै हूँ

om mani padme hum mani om mani padme hum mani padme hum mani padme hum om

Isso aí, maneira nova de começar o nosso podcast, que maneira maravilhosa. Eu até estava conversando com eles aqui, vamos colocar isso em todo podcast, todo, primeiro, todo episódio nós vamos começar com uma mantralização, com uma música. Hoje estamos aqui novamente reunidos aqui para celebrarmos a espiritualidade, o universalismo, com mantras. Agradecendo aí essa abertura maravilhosa, minha amiga. Cris Miguel, professor Wagner Borges, que proporcionou esse encontro aqui. E é isso aí. O espaço hoje é, é destinado a vocês para a gente poder falar sobre os mantras, os significados, né? A música. E já que nós começamos com um Om Mani Padme hum", né? Vamos já entrar nisso, né? Nesse significado na é, na maravilhosa. A palavra está com vocês aí para as considerações. Começa aí, Cris. Bom, eu quero dizer que eu fiquei tão feliz, tão feliz, tão feliz quando o Wagner me convidou para a gente fazer essa live, esse podcast, você de estar aqui, que eu fiquei uma criancinha, né? Preparando tudo, preparei. Vários mantras, algumas coisas aqui com bastante carinho, com bastante amor. Muita coisa que eu aprendo lá no IPPB com o Wagner, então eu vou trazer os mantras e ele vai comentando aqui. Legal, e olha quem tá aqui hoje, pessoal, o pessoal Rama Roma novamente também, tá veio aqui. Vem participar. Vem participar, vamos para cá, para baixo agora. Bom, pessoal, tudo, tudo bom, Fael? Então, que legal estar aqui com a Cris, cara. A Cris, que é minha amiga, a gente é amiga há mais de 20 anos, é, né, Cris? Foi em 2000 a gente que eu comecei É, a, a gente já fez lá, tanta coisa nossa. junto. A Cris é multitarefa: ela canta, ela dança, ela compõe, ela, ela é artista, faz bonequinho, ela é, é completa, né? E aí, a gente vai fazer hoje, ela vai cantando os mantras e eu vou traduzindo. Depois a gente pode abrir ah, para perguntas, né? Aí, se você quiser, eu já explico o Homani Padmi Rum. Aí daqui a pouco ela vai fazer o Harerama, Hare Krishna, depois um do Ganesha. E eu pedi a Cris também para trazer algumas canções da Preta Velha, por exemplo, Nanamburoquê. Sabe, é bem eclético mesmo, ela domina várias áreas, né? E que e são aí... as canções que a gente faz lá no grupo de estudos de quarta. Sempre Isso. eu. eu... Por esses últimos anos aí, eu vim tocando no final das aulas para o pessoal, então a gente faz mantras, cantos xamânicos. É, e é, cantos é legal porque lá no, no grupo de IPPB de quarta, que é um grupo fechado, são 120 pessoas, a Cris tá lá há anos, então ela canta os mantras no final das nossas reuniões. tá lá o Rodrigo Betim também, que toca a flauta, e também participava do grupo, o Áureo Corrã, né, que também cantava mantras para a gente lá no final. Aliás, o Áureo. É, desde a pandemia ele ficou mais recluso, está trabalhando muito em estúdio. Áureo, se você tiver assistindo, cara, aparece, sai da toca, fala para ele também isso. É Áureo, tá todo mundo perguntando de você. <laughs> e aí, vamos bater esse papo aí sobre mantras, fazendo essa tabelinha. Ela toca, canta e eu explico os mantras. Rama, é vem cá, vem. Pessoal, Rama teve meio doente, teve uma infecção intestinal muito grave, ficou três dias internado, aí ainda tá meio recuperação, eu trouxe ele para cá não tinha ninguém para ficar com ele, ele tá meio cobrando atenção, então releva aí os latidos dele ele é um paciente convalescente aqui eu tive que trazer ele para cá vivo, né? Vivo. E, ele... e ele é importantíssimo aqui, tive né? que trazer ele, não tinha ninguém para ficar e ele ainda tá se, se recuperando, já tá quase bom tá com 14 anos Catô, tá um senhorzinho, cara, lá em casa são dois velhinhos eu com 62, ele com 14 ah, tá. os dois estão bem ainda, né? <laughs> Mas, então, vamos A falar. gente vai cantar o mantra dele. Aum. Aum. <laughs> Aum. Aum. A então, um. Né? Então tá, vamos explicar. O Omani Mani Padme Hum, ele é associado no budismo tibetano ao Bodhisattva da compaixão, chamado em sânscrito Avalokiteshvara, chamado Cherenzi no Tibete. As sílabas do mantra vêm do sânscrito da velha Índia. Lembrando que o budismo surgiu originalmente na Índia, em 500 de Cristo, com o príncipe Siddhartha Gautama, depois os monges budistas foram se espalhando pelo Oriente, né, subindo lá o Himalaia, chegando no Tibete, depois fluindo para China, Japão, Laos, Camboja, Tailândia, e o budismo foi se propagando ao longo dos séculos. Ocorre que existem várias linhas budistas. Você tem a linha budista chinesa, você tem uma linha budista japonesa, você tem uma linha budista é, tibetana, porque à medida que os monges chegavam em países diferentes, cada cultura era de um jeito. Então, o budismo foi se adaptando, se amalgamando às diversas culturas, e é claro que ele foi ganhando, vamos dizer assim, a tinta dessas culturas. Né? E foi no Tibete que esse mantra ganhou fama, muito embora as sílabas venham do sânscrito. E ali, no Tibé surgiu a noção de bodhisattvas, significando seres, homens e mulheres, que já estão na condição de entrar no Budi. Budi é uma palavra do Sânscrito significando iluminação ou inteligência pura. Quem alcança o Budi torna-se um Buda. Então, Buda não é o nome de um cara, é um título que se dá para quem alcançou aquele estado elevado chamado Budi. Daí você fala, alcançou a consciência búdica. Ele é um Buda. O equivalente aqui para nós do Ocidente, você diria assim: alcançou a consciência crística. Para a gente que está numa visão universalista, tanto faz você falar que é crítico ou búdico, né? porque está falando da luz, da luz acima de tudo. Então, nesse contexto, falava-se de bodhisattvas, que eram homens e mulheres que, seguindo os ensinamentos budistas, já estavam para alcançar o Bude. Mas aí surgiram duas interpretações. Vários deles se recusavam a entrar no Bude para permanecer próximo dos homens e assim ajudar, ou entravam no buddhi e depois retornavam para poder ajudar. E aí eles foram chamados bodhisattvas. Então, no Tibete, fala-se do bodhisattva da sabedoria, chama-se Manjushri. O mantra dele é Om Arapasha A bodhisattva Tara, da cura, da alegria, o mantra ontare Om Tare Tutare Ture soha. E o Bodhisattva da compaixão, chamado Cherenzi ou Avalokitesvara, o qual o mantra é o Mani Rum. Om é a vibração da luz maior que está em tudo. Então entra em todos os mantras em sânscrito. Mani é uma metáfora, joia, porque está se falando da joia que mora dentro do coração. Você pergunta a um tibetano ou a um hindu onde está a consciência, ele não vai falar cérebro, ele fala coração. Não é que é o coração enquanto órgão físico, é uma metáfora do espaço espiritual na câmara secreta do coração. Então, se fala que o espírito mora no templo secreto da alma, que é no coração. Ali mora a grande joia, vamos chamar assim. Então, Mani, essa joia está dentro de um Lotus. Lotus é a metáfora para a chakra. Então, você fala a abertura dos lótus é uma metáfora, a abertura dos chakras. Então, você tem. Uma joia dentro de um lótus. Se esse lótus está em botão com as pétalas fechadas, você não vai ver a joia dentro, Fael. A não ser que as pétalas se abram e aí o brilho da joia vai ficar evidente. O brilho é rum. Então a tradução do mantra é salve a joia no lótus. Significando ter uma joia dentro do lótus pelo poder da compaixão as pétalas do lótus se abrem e o brilho da compaixão irradia que é rum. O Mani Padme rum. É, Associada ao Bodhisattva da compaixão, aí as pessoas falam um mantra da compaixão, mas a tradução é salve a joia no lótus. E esse mantra se tornou muito conhecido, muito evocado. Muitos tibetanos, inclusive, morrem no momento da morte, morrem com o Padme hum nos lábios, assim como os cristãos antigos, lá no Coliseu, morriam na boca do leão com o nome de Jesus nos lábios, pela fé, a importância. Daquele nome, daquela vibração. Então, o Padme Hum se espalhou, e à medida que ele foi se espalhando, lembrando que as sílabas eram originais do sânscrito, quando chegou na China, na China surgiu o culto da deusa Kuan Yin, a deusa da compaixão, que é posterior ao mantra. Então, os chineses, imediatamente, escutando falar o mantra da compaixão, associaram a Kuan Yin e não ao Avalokiteswara. Que era o Bodhisattva ali, né, cultuado no Tibete como cherenzy, então eles associaram o mantra a Yin. Posteriormente, o mantra se espraia para o Extremo Oriente, no Japão, ele é associado a Kanon, que é como se fosse a Yin para os japoneses, e como tivemos levas de japoneses vindo para o Brasil ao longo aí das décadas, e também chineses, e também para os Estados Unidos, aqui no Ocidente ficou sendo conhecido Omani Padmihun, com paixão, Yin, o mantra anterior ao culto à Yin, o mantra é sânscrito. Kuan Yin era chinesa e não falava sânscrito. Então houve uma interpolação e a Kuan Yin também, maravilhosa, mas o mantra anterior ao culto dela, é só as pessoas pesquisarem, o Mani Hum, salve a joia no lotus, mantra sânscrito, que se espalhou e aí foi sendo conectado com outras divindades ao longo do tempo. Nossa, e essa é, sintonização, então, vem de várias épocas. Eles utilizavam por conta da egrégora, ali, e, né? Exatamente, porque, por exemplo, a, a gente olhando de fora, Rafael, tanto faz você falar Avalokitesfara compaixão, Quanim compaixão, Kanon compaixão. Compaixão é compaixão, não pertence à, à cultura ou à doutrina nenhuma. E é claro que cada cultura tem suas referências religiosas ou culturais em relação à compaixão. Então, quando esse mantra se espraiou e é um dos mais conhecidos no planeta, cada cultura foi adaptando as a, a suas divindades ao seu jeito. Só que tem um detalhe que é crucial, porque tem gente que pode falar: ah, mas eu aprendi de outro jeito. Eu não tenho culpa se ela aprendeu errado, tá? É só olhar. O mantra é sânscrito. Quan Yin era chinesa, não falava sânscrito. Então, é claro que houve uma interpolação. Posterior, o mantra tem sua origem no sânscrito. Om Mani Padme Hum. Salve a Joia no Lótus. Um mantra maravilhoso. Deus. É, e por falar em mantra, vê aí se melhorou o microfone do host. Lembre-se de deixar o seu like aqui nesse vídeo, de se inscrever nesse canal, e se você gostou desse corte, o episódio completo está aqui na descrição. Ah, e também se inscreve lá no nosso canal oficial, Filhos do Todo, para você acompanhar as outras entrevistas. Farrel Molina falando, um grande abraço.